mostrar aqui. Eu tinha feito alguns clipes que eu ia editar um vídeo, eu chegando aqui na cidade onde eu vim dar uma pescada e a coisa toda. Mas aí meu telefone deu um PT ontem e apagou todos os clipes que eu tinha gravado. Hoje eu vou fazer uma pescariazinha de mar, mais conhecida como Surfcast. O mar tá bem agitado, tá ventando bastante. Muito sorgaço aqui, ó, muita grama que vai ficar agarrando na linha, vai atrapalhar o pizumba todo aqui. Eu só dei o bagre ontem, menino. Agora tô aqui de novo. Deve ser umas 6:30 mais ou menos da manhã. O sol tá alto já. Eu tô aqui na espera, menino, ver se aparece alguma coisa melhor do que uns bagres. Você tá louco, menino. O hotel que nós tá quedando é aquele ali, ó. Talvez eu tenha que ir no outro lugar, porque o mar tá bem agitado, não tá deixando a isca quieta nem nada, mas quem não arrisca não petisca, como se diz, né? Só que eu tô achando que eu tenho que mudar de posto, menino. Tá dando uma mataiada aqui, ó. Olha ele pra vocês verem. Uma mataiada agarrada na linha, menino. O ladrão de isca tá ali. Mas o trem tava dando umas puxadinhas aqui mais cedo. O ladrão de isca tá ali, ó. Firme e forte. E sempre estará. Se Deus quiser, pra minhas iscas ele roubar. Eu não largo isso quieto não, seu moleque. Você catar minhas iscas aí, se eu não te for agarrar pelo pescoço e fazer um frito dessa magreleza sua, você vai ver. Será que já? Essa aqui tá com camarão e um chiclete de peixe. Aí enquanto ela tá na espera aqui, eu vou jogando um artificial aonde que eu ver os... Onde que eu ver os... Uns peixes pulando ali, onde que eu vejo uns passarinhos mordendo a água. Essa aqui eu já armei ela ali, parece que ela deu uma arrancada boa. Mas, enfim, se eu catar alguma coisa aqui, eu faço a demonstração pra vocês aí. Parece que tá querendo. Mas o mar tá muito agitado, tá ventando bastante.
sol subir mais um pouco ali. Aí é onde que vai começar, vai ficar melhor para jogar aquela artificialzinha que tá ali. Tem muita grama, muita coisa essa época do ano aqui também, que atrapalha demais. Mas um dia ruim na pescaria é muito melhor do que um dia bom no serviço. Se eu pegar alguma coisa eu mostro aí, rapaziada. Nessa isca que eu tô usando camarão e um chiclete. E esse chiclete de peixe eu deixei ele dissolver, porque ele ajuda a segurar o camarão, né? Eu já vi os meninos do Hoje é Dia de Pescaria amarrar com um elásticozinho e tal, mas o bobo lá de casa não é pescador profissional igual os caras, né? Então a gente... Ei, larga, filho. Esse indivíduo fica aqui querendo roubar a isca dia e noite. E se a gente der bobeira, e cata mesmo. Esse é o chicletinho, que eu falei que é o chicletinho de peixe, mas aquele eu deixei ele dissolver. Eu tô com uma colher aqui também. Eu vou ficar jogando um artificial. Assim que eu ver uns pássaros dando umas revoadas dentro d'água ali, eu já vou saber aonde que estão pra eu jogar aquela artificial ali. Mas tá ventando bastante, muita grama. Aí, ó. Acho que é sorgaço que chama esse negócio aqui, sorgamo. Vem assim. Vou arremessar ali e ver o que acontece. That looked fun. It's already recording. So oh, okay. I had it recording when I first started. Okay, so just hold it up there. Okay. Yep. Nice fish. You gonna be dinner? Thank you. Tamanzão do pampo, Zé. Cê tá doido. E vai virar rango. Bom, eu tava sozinho. Aí não deu pra eu filmar a pegada do pampo mesmo, não. Mas tá aí o bicho. Pampuzão de dois palmos, menino. É a janta, papai. Bom, a cidade que eu me encontro aqui é Orange Beach, no Golfo do México, num hotel que não tem cozinha, portanto não tem como eu cozinhar meu peixe. Eu tive que voltar porque o tubarão rebentou minha linha lá. Vocês não reparam a bagunça não. Os trem tá tudo aqui em cima da cama aqui ainda, mas ela vai ajeitar daqui pra ali. Bom, rapaziada, eu tive que abandonar a pescaria ali porque eu garrei no tubarão galha preta e ele arrebentou meu bagulho. E aí eu tive que vir embora porque eu só tinha levado um ajuste de isca lá, né? Mas daqui a pouco eu vou voltar lá, ver se eu pego mais alguns peixes, ver se um desses peixes não é um galha preta, né? Porque peixe tem dente no mundo e rebenta a linha da gente toda hora. Mas aí tá o lugar. Mais pra frente, eu vou também ir um pier que tem ali, mais pra cima ali, e vou fazer umas pescarias lá. E vou fazer umas pescarias também, umas pedras quebra-mar que tem pra aquele lado ali, ó. Dá pra ver ela aqui, deixa eu ver. Ah não, não dá não. Não dá não. Mas aí, ficamos assim, fica na expectativa aí que eu vou postar mais peixe aí. Hoje eu só busquei um pra fazer o lanche mesmo.
aqui no hotel não tem cozinha, como eu já citei aí, né? Então vou ter que levar esse peixe num restaurante. Tem vários restaurantes aqui que você pega o peixe, leva lá e eles preparam para você, ainda te dão dois itens de acompanhamento do peixe, né? Tipo uma salada, como você escolher lá, um macarrão, um arroz, um negócio. Enfim, gente, que Deus abençoe todo mundo. Fica na espera aí que tá postando mais umas pescarias da hora aí. Hoje, infelizmente, eu nem saí pra, com esperança de fazer conteúdo e nem nada. Eu fui só ali mesmo, embaixo ali pescar. E tava sozinho, não levei o porta celulares, né? O porta GoPro pra filmar pra mim, né? Nem coloquei GoPro na cabeça nem nada. Por isso não teve jeito de eu filmar a fisgada mesmo do pump e a briga mesmo. Mas nos próximos vocês vão ver aí a briga dos peixes e a coisa toda. Gente, que Deus abençoe todo mundo. Quem curtiu o conteúdo, deixa o seu like aí. Quem gosta desse tipo de conteúdo aí, de caça, pesca, de cachaçada em geral, se inscreve no canal aí, que vai ter bastante. E aí a gente vai falando. Falou, rapaziada. Deus abençoe.